estejam todos bem, se cuidando. Sou a professora Elaine do Sei Maria Natividade Machado, professora do Mini Grupo 1CD. Hoje eu trouxe para vocês uma proposta muito legal e bem divertida. Mas antes de iniciar a nossa atividade de hoje, eu vou falar para vocês um pouquinho do que nós iremos fazer no decorrer dessas próximas semanas. Durante essas próximas semanas, eu vou trazer para vocês o brincar heurístico. Heurístico vem da palavra grega, que significa descoberta. Nós utilizaremos diferentes tipos de materiais que estão disponíveis no nosso cotidiano e que possibilitam às crianças novas descobertas. Por meio desse brincar mais simples, livre e amplo, as crianças se descobrem e exploram o mundo. O brincar heurístico contempla muitos objetos e os elementos naturais, como folhas, pedras, madeiras, gravetos, o alumínio. O brincar heurístico foge muito daqueles brinquedos industrializados que nós temos aí diversos, então ele foge desses brinquedos. Nós iremos utilizar materiais naturais que encontramos no nosso cotidiano. E hoje eu vou trazer para vocês o cesto dos tesouros. Olha que legal, o nome já diz logo, né? Cesto dos tesouros. Dentro desse cesto tem objetos ricos que irão possibilitar às crianças diferentes descobertas. Por meio desses objetos que temos aqui, as crianças podem explorar a criatividade, a imaginação, descobrir diferentes tipos de sons, criar, imaginar e construir. Nós vamos descobrir o que tem aqui dentro desse cesto brincando. Vamos lá?
viu que divertido? Gostaram? Eu espero que sim! Procurem os materiais que vocês tiverem disponível em casa, aproveitem, se divirtam bastante! Lembrando que nas próximas semanas eu vou trazer um pouquinho mais do brincar heurístico para vocês. Beijos e até a próxima!